Olá, gêmeos e gênias, tudo bem com vocês? A partir de agora você vai conferir novidades sobre os próximos capítulos da novela A Dona do Pedaço. Então, acompanhe a seguir. No capítulo 35, sexta-feira, 28 de junho, Maria da Paz aceita se casar com Regis. Jennifer avisa do roubo na confeitaria. Jo inventa uma mentira para Theo. Camilo sugere que Maria da Paz demita Jennifer. Evelina pega a arma que deu para Maria da Paz. Gladys exige que Regis desista de casar com Maria da Paz. Chiclete avisa a Evelina que não vai mais voltar para o Espírito Santo. Fabiana e Roque filmam Otávio dando uma joia para Sabrina. Abel compra a joia de Sabrina e presenteia Britney. Jo pede para Maria da Paz fazer seu vestido de noiva com um costureiro de Vivi. Vivi pega carona com Chiclete. Agno dá aula de boxe para Roque. Jo fala para Amadeu que Maria da Paz vai se casar. Maria da Paz e Vivi brigam pelo vestido de noiva. E aí, querem ficar por dentro de mais novidades sobre A Dona do Pedaço? Então se inscreve no nosso canal e ative as notificações. Você também pode conferir notícias fresquinhas lá no nosso site. O link tá aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!